E aqui você tem efeitos sonoros com qualidade, tá? Claro que tá aqui em inglês, né? Vamos tentar traduzir isso aqui, ó. Translate, eu traduzir para o português aqui, ó. Fim do jogo, grilos, um rápido foguete, som de foguete. Então, dá para você também colocar aqui em inglês o que você está procurando e você encontrar aqui. Acesse agora nosso site Chatbot AEG Brasil.